cozinheira foi embora, a copeira também. Agora foi o chofer, senhor. É, empregado, é isso mesmo. Olha que eu tratava esse chofer como se fosse meu parente. Talvez por isso ele tenha ido embora. Não, ele se acostuma mal, aí já não... Sem respeito, sem carinho... Sem salário. O salário não importa muito. Você mesmo aqui viveu uma vida de Fausto. Você, até a minha mulher, quando vinha da Europa, trazia aqueles petifus, aqueles docinhos, e sempre queria dar pra você. É verdade. Ela sempre quis dar pra mim. Mas eu nunca comi, graças a Deus. Bem, eu vou te levar ao aeroporto. Isso não será possível, senhor. Por quê? O chofer levou o carro. Eu chamo um táxi, então. Não, eu mesmo chamo. Se os taxistas do ponto souberem que é pro senhor, vão cobrar bandeira 8. Eu nunca vi a cor dessa bandeira 8. Eles também nunca viram a cor do seu dinheiro. Solidão, está indo você, já foi todo mundo embora. Acho que eu vou casar de novo. E sua esposa? Isso é um passado remoto. Mas como passado remoto? Ela morreu há 24 horas e o senhor já está aí todo morninho. Morninho não, eu estou fervendo, que é da minha natureza. Não me faça rir, senhor. O senhor já esteve quente diante de uma mulher quando teve febre na infância. Tá bom, é bom você ir. Falta alguma coisa? Não vai falar do meu dinheiro? Ah, sim. Dá pra você me emprestar 200 reais do seu dinheiro? Quando o senhor me paga? No primeiro show, se Deus quiser. Não estarei vivo em 2020, senhor. Bem, as coisas vão melhorar, vai dar certo. Pior não podem ficar. Adeus, Eric. Adeus, Formoso. Au revoir, monsieur. Com licença. Sem mordomo eu fico, sem carro eu fico, sem empresário eu fico. Mas empregada, eu não fico. Eu não sei fritar um ovo, eu não sei fazer um frango frito, um bife frito, eu tô frito. Onde eu vou arrumar uma empregada? Ah, a tal da internet! Emprego, empregado. Página de empregadas na internet. Bom dia, senhor Formoso. Este é seu acesso número 2869. Sim, vamos em frente. Bom dia, senhor Formoso. Este é seu acesso número 2869. Ah, já entendi, minha filha. Vamos em frente. Bom dia, senhor Formoso. Este é seu acesso número 2869. Direto, sua vaca, que eu quero uma empregada. Digite seu código. Meu código? A minha mulher é que sabia dessas coisas. Era alguma coisa a respeito da minha personalidade. Formoso. Código errado. Bonitão. Código errado. Eu sou um pateta. Código certo. Será que não tem ninguém que possa me ajudar a arrumar uma empregada? Tia Nezinha em Minas Gerais, por como é que eu não me lembro? Alô? Tia Nezinha? Quem deseja falar com ela? É o Steve, titia. Quem? Ela não sabe o meu nome artístico. É o Argônio, titia. Deixa ser besta, Gervásio. Não, titia, é o Argônio. Estou falando aqui de São Paulo. Meu sobrinho, Argônio, aquele miserável unha de fome. A última vez que me ligou, ainda tinha meus dentes de verdade, que Deus os tem. Titia, sou eu mesmo. Eu cantei no seu casamento, lembra, titia? Então prova que é você mesmo. Perdão, querida. Chega, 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 que eu já sei que é você mesmo. A senhora tem que me ajudar agora, tem que me salvar desta vez. Agora é muito tarde, meu filho. Você não vai cantar afinado de jeito nenhum. Não, titia, olha, se a senhora não tá me entendendo, a Madalena, a minha esposa, ela morreu. Que Deus a guarde. Deus vai ter que ter uma baita de uma garagem. Garagem pra quê, titia? Pra guardar aquela perua, uai. Eu preciso de uma empregada. Uma pessoa de confiança, titia.
Sabe que você dá sorte, meu filho? Hoje mesmo teve uma moça aqui em casa muito boazinha se oferecendo pra arranjar emprego pra ela. Que maravilha, titia! Olha, eu vou mandar ela pra você. Mas trata muito bem essa menina, porque ela é muito querida, muito assiada, trabalhadeira e bonitinha. Bonitinha? Gostei desse bonitinho. Manda, manda, titia, manda que eu acerto com ela. Ah, bonitinha, bonitinha. Ah, tia Nezinho, perdão. Ah, titia. Bonitinha, bonitinha. Perdão. O cantor? A voz da alcova. Você é mais bonito pessoalmente. É que às vezes as luzes dos palcos tiram um pouco do nosso brilho pessoal. E você quem é? A moça que veio de Minas. Oh, tiazinha boa. Vamos entrar. Como foi a viagem? Ah, é uma bela estrada, não é? Mas muito... Ah, eu adoro curvas. Ai, então, elas me deixam um pouco enjoadinha, embrulhadinha. Vamos desembrulhar esse presente. Vou te fazer um exercício que melhora rápido. Inspira. Solta. Inspira. Solta. Melhorou? Que batom que você usa? O 69 da Paiô. Interessante, é o mesmo meu. É, nas minhas apresentações. Então, o senhor está precisando de uma mucama para servi-lo? Urgentemente. Oh, eu sei lavar. Imagina. Eu sei aspirar. Imagina. Eu cozinho. Ah, imagina. Então, estou contratada? Tá contratada! Tá contratada! Tá contratada! Tá contratada! Já vai! Steve Formoso, a voz da alcova. Tá precisando é de escova. Como o senhor tá escangalhando? Tá rindo do quê, hein? Eu tô rindo da sua mãe, ela não sabe quem é Formoso, não, né? A minha mãe já morreu. Ah, já morreu? Meus pés. Ah, você é? E essa Filomena, a moça que veio de Minas. Ai. Eu esperava alguém mais cheia. Ah, mas cheia de 11, que nem eu não tenho, minha filha. Tô cheia de 11, 18 horas de estrada, minha filha. É bonito 11, né? Tem casinha, você já viu, né? Casinha? É, casinha pra fazer na cidade. Vamos entrando. Ah, tá, eu vou entrar, mas vou deixar o meu barco do Gés preso lá fora na árvore, pode deixar? Ah, depois eu pego ele. Eu vou pegar a sua bagagem. Como foi a viagem? Uai, foi bacana, já falei com o senhor. Tô cheia. Veio um gordo do meu lado, roncando, roncando. Roncando que nem porco. Sim. Pode entrar ali? E como foi a viagem? Ai, meu Deus do céu. Já falei, você tá parecendo o pai do Antônio, John? Então repete assim, cordeiro de Deus, rogai por nós. Cordeiro de Deus, rogai por nós. Se tivesse na igreja, sabe como é que ia ser? E assim, Cordeiro de Deus, como é que foi a viagem? Sei, sei, sei. Dona... Filomena. Filomena. Como foi a viagem? Ô, gente, eu acho que tem problema de ouvido. Eu fiquei um pouco enjoada, porque tinha muita curva. É.
Pela sua cara, o ônibus deve ter chacoalhado bastante. Eu vou... Casualmente, eu tenho aqui um remedinho, vou dar para a senhora. Ah, o remedinho. Veja, isso é muito bom. É um É para o seu estômago. Quem falou que eu tenho problema de estômago? Sabe o que é, dona Filó? O estresse deve ter feito mal a senhora na estrada. Ah, ninguém fez mal a eu, não, minha filha. Eu sou moça pura. Dona Filó, eu preciso muito dos seus préstimos. O quê? Você já tá querendo abusar de eu, tá querendo empréstimo aqui? Não é isso que a senhora tá pensando. É que a minha tia Nezinha, eu pedi que ela me ajudasse. Pedi uma moça simples, direita, trabalhadeira. É eu. Sei. Mas ela disse que era também uma moça bonitinha, mas eu deixei isso pra lá. Eu queria uma pessoa, porque eu tinha 5 empregados, eu quero uma que faça todos os serviços. Salário mínimo. Aqui, senhora. Mini não dá pra nada. Então, quanto? 300. É, tá no preço. Aí eu vou fazer o serviço de 5 empregados sobre 300, tem que ser 5 vezes 300. 1.500? Aprendeu a contar de preço, hein? Dona Filomena, eu vivo do show que faço. Sou um grande artista. Eu dou os 300 à senhora. E cada show que a senhora vender, a senhora... fica com a comissão. Quê? Comichão? E eu vou trabalhar aqui e a senhora vai ter que dar comichão pra eu? Porco! Não. Dona Filó. Dona Filó, eu sou um cantor que... Aí pensa que pode vir me cantando? Que abusado! Eu sei que é assim que os artistas fazem, minha filha. O circo chegou na minha cidade, minha filha. Minha prima Custódia correu lá pra ver, né? Entraram uns homens no circo com meia assim de mulher, sabe? E começaram a balangar assim de ponta de cabeça, sabe? Segurar nos galhos assim, né? Aí Custódia embaixo olhando, que nem bocó, né? Aí o homem foi e priscou pra ela. E ela ficou doidinhazinha, né? E ele ficou lá, né, chamando ela pra arrumar pra trabalhar no circo. Oh. E ela achou, minha filha, que ela ia trabalhar lá, olha a CV, virado de pão de cabeça, segurando o pau, né? Ah, minha filha, ela arrumou pra trabalhar com tirador de foca, minha filha. Pensou que ia ficar rica, famosa, que ia ganhar uma nota. Ah, deve ter ganho uma nota mesmo. É, ganhou a nota de falecimento. O atirador de foca não errava uma. Bem, vamos ao que interessa. Dona Filomena, a senhora quer um emprego? Claro, seu Zambanga. Você acha que eu viajei tudo à toa? Eu era doida pra arrumar emprego físico aqui em São Paulo. A senhora pode começar hoje mesmo. Ai, que bom, velho. O negócio tá fechado? Claro que o negócio tá fechado! Eu entendo. A senhora é religiosa, não é? Graças a Deus, meu filho. Mas a vida, dona Filomena, tem também suas provações. Ó, mas de mim ninguém vai provar nem uma casquinha, viu? Dona Filó, aqui a senhora está segura. Eu sou um cantor consagrado há anos no país inteiro. Você canta mesmo? Claro que canto. É? Canta aí pra eu ver, então. Mas eu mal acordei. Perdão, querida, perdão a vida. Coitado! E aqui são as suas acomodações. Não, eu não incomodo com nada, não. É vida bacana demais. Bela instalação. Venha te mostrar o resto da casa. Oi.
Tem desperundadeira, despendurar roupa. Vaquinha. Agora, a nossa cozinha. Santista vai me engarpar. Mas que lambança! Olha, você vê? Esse fogão parece a Tuga, minha vizinha. Uma boca pra cozinhar e cinco pra falar. Agora você vê, esse fogãozão lá em casa é feito tudo com a espriteira só. Espriteira? Espriteira, você não sabe quem é espriteira, não? É aquele negócio de esquentar malmita. Não, nunca vi. Você sabe cozinhar? Claro que sei. O que é que você sabe cozinhar? Vai, feijão com arroz. Tudo bem, o que mais? Arroz com feijão. E desertos? Deserto? Não, sobremesa. Sobremesa. Faz algum doce? Faço. Qual? Arroz doce. Não faz nenhum doce especial? Ah, doce mesmo? É. Doce feijão. Isso tá parecendo o sexo no meu último casamento. Só tinha o prato do dia. Mas mesmo assim, eu sinto saudade dela. Aqueles lábios, aquela orelha, aquela costela. Só tá faltando o chip. Eu sinto muita falta dela. Oh, meu Deus do céu. Acá, não fica triste, não. Eu menti pro senhor. E eu sei fazer frango com quiabo, vaca atolada, canjiquinha, angu, couve rasgada, escumafre. Sei fazer muita coisa, fica triste, não. Logo, logo. Eu arrumo outra. Ah, só vai pra junto dela. Venha, Filomena. Agora você vai conhecer a nossa dispensa. Sobe o dólar, 1,42. Creio em Deus, padre. Parece que havia um espírito. Você é meu tio. Ele é louco. Onde é que você viu o dólar esse preço? E esse vai ser o seu maior companheiro nesta casa. Como é que chama esse trem? Aspirador de pó. E é o quê? Ele tem uma tromba grande, ele parece com... Ele parece com o Firmino, o elefante lá do circo, lá do Pau Grande. O que esse tal de respirador de pó faz? Esse aspirador suga o pó. O que ele faz? Ele chupa o pó. Chupa o pó? É. Ele é besta demais. É porque ele não sabe como é que é bom chupar a manga. Agora você vai conhecer como é que funciona esse seu companheiro, o aspirador de pó. Venha cá, filósofo. É calma, é fácil de desligar. Pode vir que ele tá calminho. Pra que televisão na cozinha? Que televisão? Esse parede aqui, você não conhece televisão, não? Isso não é televisão. Como é que não? Você pensa que eu não conheço as coisas? Filó, se é televisão, por que que a tela está escura? Filomena. Pode ligar? Isso, que pode ligar? Isso é um forno. Forno? Ué, então o que é que é trem de barco, a gente envia as coisas lá dentro com fogo pra... É televisão? Não. Filomena, isso chama-se micro-ondas. Micro-ondas? Esse é o nosso escritório. Esta aí é a nossa televisão. Televisão? Sim. Ó, pensei que era um micro-ondas. Não, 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 não. Essa é a televisão. Para ligá-la, use o controle. Controle? Tem que ser controlado pra ver essa televisão? Não, controle remoto. Ah! É televisão com terremoto! Esse é o celular, o telefone.
Que fi? O fi é que é trem que fica enroladinho no telefone, que a gente fica conversando com as patroas, sai de casa, fica enrolando ele assim, ó. Sabe? É fi! É enroladinho que nem pinto de porco! Não, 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 esse não precisa, filó. Esse aqui é um telefone celular. Você fala e caminha, caminha e fala, pode caminhar pra onde você quiser, só que gasta muita bateria. Ah, andando desse jeito, né, vai gastar muita chinela. E esse é o micro, conhece? Não, e eu só conheço o micro preto que nós joga no baralho. Esse é o microcomputador. Ué, dá chá de cidreira que a dor passa logo. Filomena, sem um computador, uma pessoa hoje em dia está morta. Fale, sem vergonha, fale! Eu não sei de nada. Doutor. Mas fale, fale, onde você escondeu? Ô, doutor. Quem é? Chegou mais cheque sem fono. Fale, seu traficante. Ô, doutor, não é traficante, ele é o barbeiro que o senhor pediu pra vir cortar seu cabelo. E o que faz esse monte de cheque? É do Steve. Eu quero esse cara urgente. Filomena, amanhã eu preciso acordar cedo. E eu também. Como é que você acorda? Ué, eu abro os olhos. Eu pergunto o que, que você usa como despertador. O Marco do Gerson. Marco do quê? Marco do Gerson, você não conhece, não. Marco do Gerson, que é cantor lá de estrangeiro, que desceu, ele desceu do avião, com a cara tampada, subiu na favela pra cantar. Diz que agora ele tá fazendo menino com a enfermeira lá de estrangeiro. Meu Deus, é o Michael Jackson. Demorou. Agora, o que tem a ver o Michael Jackson com o despertador? O Marco do Gerson é o nome do meu galo de briga, cantador, despertador, é de estimação. Galo de briga por quê? Ai, ai, não é pra brigar, a mulher dele é uma galinha. Olha, eu quero que me acorde às 6 da manhã com o café da manhã. Mas, pelo amor de Deus, me acorde com delicadeza, devagarinho. Eu estou aqui e você chega delicadamente e diz: bom dia, seu filho. É assim, certo? Delicadeza, tá bom. Boa noite. 6 com o café da manhã. Boa noite. Delicadeza. Com delicadeza, devagarinho. Prende as paz. Boca de pegar goteira, olha. Ô, Marco do Gesso, na hora que eu acordar ele, você canta, viu? Canta, Marco do Gesso. Tá revoltado, meu amigo. Tá revoltado que mudou pra São Paulo. Bom dia, Cetinho! Ô, Marco do Gesso, oi. Oi, Cetinho. Que é isso? É o Marco do Gesso, você deu um contato. Você sabe muito bem que eu tenho trauma de animais penosos. Onde é que você viu um penoso dentro do... E que horas são? São 10h40. Eu te pedi que eu precisava acordar às 6 com o café da manhã. Por que que você não fez isso? Ah, e eu acordei às 6. O Marco do Gesso acordou às 6. Só que não tinha café da manhã. E eu fiquei com dó de acordar o senhor tão cedo a ser. Você tá passando telegrama? Acabou. Ah, o café, quer dizer, o chá tá lá na mesa. O senhor já tomou banho? Não vou tomar banho hoje, não. Que é isso? Costeleta. Costeleta de porco? É um adereço que eu uso para ficar mais belo. Ah, coitado! Você me traga, por favor, um leite. Ah, não tem leite, não, seu Steve. Não tem leite. Vai na dispensa, pega uma lata de leite em pó e trai, faça. Leite em pó? Leite em pó. Pega o leite da lata, põe no copo com água quente e vira leite. Ah, querido Deus, pode. Então eu acho melhor se eu falar onde tem a latinha de feijão em pó, arroz em pó, que tem nada pro almoço.
diabólico. Olha que bagunça, meu Deus, olha. Brusa no chão. Olha aqui dele. Aca, toalha molhada em cima da cama. Desculpa. Ah, oh, tá parecendo aborrecente? Olha, você pensa. Tá bom, vou falar com a senhora. Toalha assim, enxugou, vai, desce, vai lá e bota no varal no terreiro, viu? Ah, tá bom, tá bom. Desculpa, desculpa. Toalha furada, meia furada, cueca furada. Eu vou comprar novo. Papo furado. Desculpa, desculpa, desculpa. Demorou. Olha, eu vou sair agora para os meus exercícios. Se algum cobrador me procurar, eu não estou. Bom dia, minha senhora. Bom dia. O seu Steve Formoso está. Saiu. Saiu? Saiu. Qual é que é o senhor? Eu sou da imobiliária. Ah, sim. Já é a quinta vez que eu venho aqui para receber aluguel. Ah, sim. E vai pro jurídico. Aham. Isso vai pro jurídico. Tá, só pode ir. Acho que é descendo a rua aí. Só fica sendo, vai pro jurídico. É nessa rua aí mesmo. Pode ir. Sei lá que jurídico é esse. Oh, coitado. Mas tudo nela veio da Europa. Eu trouxe essas janelas da Europa, a escadaria lá de dentro, essas pedras vieram da Europa. Peraí, e essa bosta de cachorro aqui, você também trouxe das Europa? Ó. Querida, perdoa a vida. É você? Não, é Inezita Barroso, tá aqui lavando as vasilhas. Filó, eu quero saber onde estão os meus sapatos de noite. Tá aqui no fogão. Pode me dizer o que estão fazendo, o que fazem os meus sapatos no forno? Eu estou aqui esperando você achar ele. Posso saber por que que os meus sapatos estão no forno? Ai, meu Deus do céu. Porque o homem da loteria falou que o senhor é pé frio. Senhora, fique sabendo
que eu calço um sapato de cromo alemão. Isso vale uma fortuna. Ah, é? Então vem dinheiro pra nós comprar comida pra gastar os trocos. Ó, oh, quer saber? A geladeira tá mais vazia do que o show do senhor, viu? Não inventa essa dieta de lua aí, ó, e tá bom o problema, viu? 47, 48. Tá deixando um buraco no estômago. 49, 50. Que isso? Você tá doido? Musculação dos mindinhos. A gente nunca sabe quando vai precisar dos mindinhos. Nem Deus está premita, gente. O estrômago está comendo os miolos dele. Um amigo meu ia pela estrada dirigindo seu carro. De repente, o carro despencou de um precipício. Ele saiu pela janela do carro. Ah, aí eles agarrou assim, no ganho com os mindinhos, hein? Não. Estatelou no chão completamente morto. Se tivesse exercitado os mindinhos e usado da forma certa, teria escutado o caminhão que viria na contramão. Filomena, pegue a sacola lá na dispensa que eu quero que você vá às compras. Sobe o dólar, 1,99. Filomena, quero passar a você aqui uma lista de alguns itens que eu quero que traga do supermercado. E é o quê? Item. Ah, se tem, pra que comprar? Veja bem. Vá ao supermercado e eu quero chicote. Chicote? Pode nem falar que sou baixa empregada com chicote, para. Eu quero whisky. Eu quero tomar destilado. Deste lado? De que lado? Oi, coitado! Eu quero um escocês de 17 anos. Creio em Deus, Flávio. Negócio pra mim. Será que ele é frutinha? Mais o quê? Filó. O seu problema é que você não sabe apreciar o bom viver. E eu sei valorizar o bom comer, viu? Essa dieta que o senhor inventou tá matando nós de fome, viu? Essa dos líquidos, por exemplo, é um problema. Como matando? Você não sabia que o nosso organismo, o meu organismo, é 80% água? Ah, é? Pois eu quero informar, senhores, que o senhor é 0%. Por quê? Por quê? Esqueceu, minha filha, de pagar a água. Olha lá, os homens cortou a água, olha lá. Tá tudo vazio, tudo suja. Prepara lá os pãezinhos franceses, leve este já pronto, leve isso aqui para a senhora da... Ô, seu Vardo! Senhor quer seu Vardo? O que a senhora deseja? Eu tô querendo é um litro de leite. Mas que tipo de leite? Leite de caixinha, leite de saquinho? É da vaca mesmo. Não, senhora, que tipo de leite que a senhora quer? O tipo de leite? É branquinho, mãe. Eu sei que leite é branco, a senhora não está a entender. Eu, que tipo de leite? Leite A, leite tipo B, leite de tipo C. Qualquer letra que o senhor querer. Eu quero é leite. Vou levar um litro de leite aí para a senhora. Vai querer levar uma bengala também? Vai receber, eu vim comprar leite e fiquei querendo empurrar bengala. E eu sou velha por uma casa, vou comprar bengala. Eu estou ouvindo a senhora o pão. Que tipo de pão será que é? Você quer levar pão? O pão, o senhor Steve falou para eu levar o pão do sovardo. O senhor não é sovardo? Então é pão sovardo. A senhora está confundindo as coisas. Sovado é um tipo de pão. Pão sovado, tá em zitareira. Vai querer também pão francês? Francês? Agora ele me pegou e eu. É, tem ingreso, eu quero um pão ingreso. Não, eu quero saber se ele quer levar pão, o tipo de pão. Vai levar frios também? Frios? Não, o pão tem que ser quente, uai, quentinho mesmo. Eu sei, a senhora vai levar um pão quente. Vou levar. Agora, senhora, por favor, vá, minha senhora, leva o seu pãozinho quentinho, que eu tenho que voltar lá pro meu forno, que as minhas roscas já estão a queimarem. Sua rosca tá a queimar? Oi, coitado! Senhora, eu quero aqui pra minha cabeça. Oi, Zé. Eu vou te falar uma coisa, viu? O senhor tá parecendo com o Santinho de candidato. Por quê? Por quê? Onde eu vou aqui no bairro, o senhor tá despendurado? O senhor tá pendurado na farmácia, na padaria. Ó, na farmácia tá despendurado.
Não é vinagre, é um comprimido aí. Mas, gente, trouxe as compras? E eu trouxe. Ó, e eu trouxe cenoura, papel higiênico, pão. Sobre esse item do papel higiênico, nós precisamos conversar. Temos que economizar esse item. Economizar papel higiênico? Nada a ser porco! Olha, você vê, eu vou ter que fazer assim com o senhor. E olha, você vê, nós vamos ter que fazer que nem na roça. Prega um prego assim no banheiro, corta o jornal quadradinho assim, sabe? E vai de pendura lá. Pior é que o senhor não tá nem tendo dinheiro pra comprar jornal, a gente vai ter que pendurar, sabe o quê? Papel de pão. Vamos ao cardápio. Não vou em lugar nenhum, vou pra cozinha fazer comida. Não, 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 não. Vem, vem cá, vem cá. Presta atenção. Segunda, quarta e sexta, arroz. Terça, quinta e sábado... Feijão. Nada. Semana que vem, segunda, terça, quarta, quinta e sexta, à vontade. Ai, vontade de comer, viu? Você não desdenha de mim que eu já tive meus momentos de glória e de sucesso. Veja aqui. Aqui, escala de Milão, sou eu. É, tô vendo mesmo, tá com melão na barriga, né? Aqui eu e alguns rapazes amigos meus, os tenores. Eu só tenho tremor a Deus. E finalmente, veja que beleza. Oh, Hollywood, Hollywood. É longe? Não, é o cigarro que eu fumava. Filomena, eu preciso dar um jeito na minha vida. Eu preciso voltar ao sucesso, ocupar a mídia, aparecer nas rádios. Não pode ser, mas alguma coisa tem que acontecer. Por que é que eu não faço sucesso? E eu vou falar, a culpa é do senhor. E só fica cantando essas músicas do senhor. Só devia estar cantando, sabe o quê? Música sertaneja, baiana, pagode. Aí só fica aí nesse negócio. Como é que é esse negócio aí? Canta aí. Quer que eu cante para você? Quero, canta aí. Perdão, querida, perdão. Ninguém perdoa. Pegar meu ovo aqui, costurar essa meia, né? Ai, minha linda. Eu amo! Dois telefones? Peraí. Alô? Alô? Quem tá falando? Vai falar não? Pois então vou desligar. É televisão com terremoto. Right now, the ticket's at 53 seconds. Ah, vamos. Choveu tanto que as ruas... Prende, ó, padre, é tanta água que eu vou desligar, porque senão, meu filho, vai molhar a casa toda aqui, peraí. Alá! Alá, gente! Ô, Mato do Gesto! Ô, Mato do Gesto! Mato do Gesto! Vem, corre! Vem ver essa página da lesão! Corre! Vai, Mato do Gesto! Mato do Gesto! Ô, Mato do Gesto! Sambanda! Cadê? Alá! Bonitinho demais, né, filho? Ah, bonitinho. Anda, meu Deus. Anda logo, lebeza. Ainda tem rodinha nos pés. Já pensou assim no dia? Ia ser que nem tartaruga. Tartaruga não come pão, né? Ai, coitada. Ó, seu Steve. Só tem leitura, só escreve bacana, né? É, eu tenho o computador, mas eu acho que escrever com a caneta é mais elegante. Você escreve? Não, e eu sou analfabética, eu assino só com carimbo, assim, com o dedo.
Olha que bacana você escrever, danado, olha. Se você quiser escrever alguma carta pra Minas, eu escrevo pra você, viu? Ai, tem que não, mas sabe uma coisa? É. Ai, só podia realizar meu sonho. O que é? Sabe o que é? E eu sou doida pra descobrir o que tá escrito em bilhete de geladeira. Bilhete de geladeira? É. É assim, olha você vê, a gente vai fazer faxina nas casas das patroas, aí as patroas vai, tá com um bilhete assim na geladeira, né? E eu sou analfabética, chego, oi, vou e prego lá de novo, né? Então eu só podia realizar minha sonho, só podia assim, ó, escrever o bilhete e eu ia saber que tava escrito. Vamos lá, escreve aí. Tive que sair. Fui no dentista. Por... Compra pão. No... Pega dinheiro na caixinha. É. Limpa direito os ralos do banheiro, as gretas do azulejo. Economiza desinfetante e... Ah, cuidado com a lavadeira de roupa que tá dando short. Não, peraí. Já tá virando uma carta, um testamento. Tá bom demais. Tá pronto. Vamos fazer uma coisa. Prega lá na geladeira. O quê? Prega lá na geladeira. Não, vamos lá pregar, nós vamos lá. Oh. Vamos lá. Oh. Prega. Vamos lá. Quando você precisar, eu escrevo tudo que você quiser. Ai, vamos lá. Bom dia! Bom dia, Benevides. Qual é você? Eu sou o Benevides, o carteiro. Eu vim trazer correspondência pro seu Steves. Veio cedo hoje, hein? É que eu não vim a pé, né, seu Steves? Eu vim de micro-ônibus. Você veio sentado no forno? Opa, que óbvio! Vamos lá, cozinha. Vamos lá, você vai ajudar aí, você vai virar lambilambe. Lambilambe? Vou tirar uma foto. Eu não sou muito fotogênico, hein? Ah, quem disse que você vai tirar a foto? Você vai lá, ó, você vai lá, aperta o botão. Toma a máquina. Vai lá. Tá aqui, peraí. Você lambilando. Quer sair na foto? Vamos lá. Atenção! Olha o passarinho! Espera aí. Olha pra frente. Vamos lá. X. Tá tampando bilhete. Faz X. X. Pronto. Tá ótimo. Bem, eu vou indo embora, hein? Tchau, até amanhã. Peraí. Aproveita aqui, ó. Leva essa carta pra minha prima custódia, tá? Sedex? É Gumex. Tchau. Gumex? Gumex, eu nunca vi Gumex. Telefone, Filomena! Ah, eu poderia passo. Ser. Você não me passa o telefone? Ah, e eu passo é roupa. Como é que eu vou passar o telefone? Mas ele poderia estar querendo me contratar para uma homenagem, para fazer um programa, para eu cantar no domingo, quem sabe até no namoro ou amizade, alguma coisa. O que é que ele queria? Ele queria cobrar a prestação do baú que o senhor deve desde 83! Laranja, tu brinca, tu brinca, tu brinca, tu brinca.
Quem tá falando? Você tá vendo, não, seu sambagueião? Aí é a casa do Steve? Não, agora aqui é a casa da dona Leila. Foi engano. Ô, Filomena, que é isso? Eu escutei você dizer casa da dona Leila. Essa casa continua sendo minha. Minha, minha e para sempre minha. Por que você diz casa da Leila? Ah, o rapaz do banco não ligou pra cá falando que a casa ia pra leilão? Você precisa ter mais atenção com as pessoas que ligam pra cá. Pode ser um empresário querendo me contratar, pode ser um grande diretor querendo que eu participe de um filme. Você sabe há quanto tempo eu não faço um show, Filomena? Ah, os meses certinhos, eu não sei não, porque eu não sei contar mais que 50, né? Por favor, você precisa prestar atenção. Essa necessidade, há uma dificuldade imensa, o mercado está dificílimo, ninguém... Eu estou insolvente. Põe isso na sua cabeça. Entende aí? Alô! Boa tarde. Boa tarde. Eu queria falar com o Steve Formoso. Hã? Aquela formosura não tá aqui não, viu? O senhor tá querendo levar ele? Exatamente. Faz um ano que estamos atrás dele. É difícil mesmo encontrar com ele. Ele está em São Paulo? Não. Ele tá insolvente. Pra quando que é a apresentação? O mais depressa possível. Basta a senhora nos dizer quando que iremos buscá-lo. Quanto é que vocês pagam? Quanto é que a senhora quer pra nos dar essa dica? Que isso, sem vergonha? Eu nem te conheço pra te dar dica, minha dica pra vocês, João. Basta a senhora nos dizer quando ele estará por aí à disposição. Quanto a senhora quer? Um momentinho, doutor. Ô, certinho, é o empresário que tá querendo levar o senhor. Maravilha, deixa eu falar com ele. Não, eu não vou falar, não. Quem vai falar sou eu e eu que comecei a tratar e eu que vou acabar. Então, vá. Alô? Então, quanto a senhora quer? Deixa eu ver. Quanto é que vale isso, hein? Pede mil. Mil? Você tá doido? Descangalhar desse jeito não vale nem 200. Então, minha senhora, fale. Sem um duque. Um trique. 300 é muito. 300 é muito. A senhora vai ter que abaixar um pouco. Baixar? Tá bom? Não, tá bom? Vai ter que abaixar mais um pouco. A senhora não falou ainda. Eu vou dar a minha última oferta. R$100. 100 mil reais? Tá bom. Tá fechado. Até amanhã. Até amanhã. Ó, cá. Ó. Como é que a senhora teve coragem de fazer isso comigo? A senhora imagina, por acaso, que eu vou cantar por R$100? 100 não, meu filho. 80, porque 20 é a minha comissão. Que é isso, gente? Estou aquecendo as cordas vocais. Espera aí, então, que eu vou buscar a espriteira. Que espriteira? A gente aquece as cordas vocais com exercício. Có, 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 có. Pode parar. Coitado Marco G. Se ele vê você cantando isso, você tá perdido com ele, viu? Filomena, eu estou feliz demais de montar os palcos. Eu não vejo a hora de cair de novo nos braços do público. Hã? Cair de novo nos braços da plateia. Faz isso não, seu Steve. Do jeito que você tá gordo, vai cair, vai esborrachar lá no chão. Você acha que eles vão segurar o senhor? Que horas que eles vêm me buscar? Aí eles vão vir agora. Aí eles chegando. Acho que são eles. Aí eles chegando, vamos ver. Deixa eu
Só um momentinho. Só esquentar minha aguenta. Bebê, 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 bebê. Bebê, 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 bebê. Quem é? Aqui somos nós. E aí? Aqui sou eu, olha. Abre, dona Filomena. Primeiro, passa o dinheiro debaixo da porta. Passa, dá cá. Passa o quê? Aqui pro senhor, ó. Primeiro eu vou tirar meus vintão, tá? Ok. É. Tá preparado? Tô. Dá um sorriso. Abre os braços. Tá aí o artista. Eu vou lá em cima arrumar o quarto. Ah, mas que alegria. O que é isso? De que se trata? Preso por cheque sem fundo. Carteiro! Acá, por que você não entrega esse papelinho tudo de uma vez, hein? Porque todo dia chega a carta pro seu Steves. Cadê ele? Abandonou eu. Como abandonou eu? Comei um show pra fazer aí numa casa aí, minha vida. Já tem uma semana que foi fazer o show ali e sumiu. Que casa é essa? Casa de detenção. Casa de detenção? Ô, moça, o seu Steve tá em cana. Você quer chupar a cana? Deixa eu chupar a cana. O seu Steve tá preso, o seu Steve tá preso. E é o quê? Ele tá preso, tá na cadeia. Certinho, seu caminho, Guatá. Que eu sabia que é Danice, ele canta mal demais da conta. Vamos telefonar pro advogado. Cadê o analista? Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Vamos lá. Aqui está a liberação. Obrigado. O senhor está livre por enquanto. Obrigado. Mas preste atenção. Se não resgatar os cheques sem fundos, sua vida vai virar um inferno. Sim. Que vergonha, seu Steve. Você sabe que eu tô com saudade, senhor? Oh, é mesmo, Filó. É, sabe por quê? Porque hoje é dia do meu pagamento, viu? Ah, eu passo o cheque pra você. Cheque? Aqui pro senhor, ó. Vambora. Vambora, mano. Seu Steve, vocês aborreceram com eu, seu Steve. Eu não sabia que o rapaz era da polícia. Não tem importância não, Filó. Coitado do senhor, pensando que ia cantar, alegrar os povos, tudo e dar nisso aí. Tô morrendo de pena do senhor. É assim mesmo, é bobagem. Ninguém quer mais me escutar cantar, Filó. Que isso? Que desonesto, tá falando que nem veio? Outro dia eu tava fazendo um show na casa dos artistas e esqueci a letra da minha principal canção. Perdão, querida. Você já pensou que é esquecer uma letra? Sabe o que é isso? Eu não sei não, porque eu sou analfabética. Não conheço letra nenhuma, né? Eu olhando nos olhos daquela gente, eu percebi que eu era apenas um deles, Filó. Não, seu Steve. Para com isso, seu Steve. Não, eu vou chorar, seu Steve. Vai dormir. Só tenha cansaço. Viu? Vou preparar um chazinho de cidreira pro senhor, só vai ficar bom, viu? Me deixa aqui, então. Ó, quando eu voltar, eu quero o senhor aprumado, viu? Sou aqui! Aqui, Filó. E eu trouxe um chá pro senhor, viu? Pra que essa tristeza? Tem que combater a tristeza. A gente tem que julgar ela aqui no lixo. Como é que faz? Como é que faz? Finge. Você pode fingir que é bonito, você pode fingir que é rico, que tá feliz. Pode até fingir que é bonitinho, é mesmo. Mas hoje eu estou muito triste. Ah, bom. Mas eu tive uma ideia. Finge que é Natal. E eu tenho um presente pro senhor. Vamos lá. Vem cá. Vambora, vamos descer. Ué, o que é isso? Tá doido? Tá fazendo um bicho de tristeza? Não. E esses músicos, isso fica caríssimo, não. Caríssimo o quê? Esse é vizinho aí, esse toca pra fora, mas hoje eles vão fingir que vai receber. Vamos lá. Mas quem vai cantar?